Puxa, você. Deixa eu te falar, o cara deu 300 conto pra eu assinar. Vai dividir? Eu acho que não tem gente doida o suficiente pra rasgar dinheiro. Não é pra mas tem sim, não é pra viu, gente? Não, tá aqui, ó, na minha frente. Eu falei pra ele, deixa eu assinar só um, guarda 200, olha. Não, quer que eu assine as três. Eu tô bem tentado a levar essas três notas, depois eu vou embora, não vou errar pra ele mais mesmo. Daqui a pouco eu te devolvo. Como é que é seu nome, doidinho, de rasga dinheiro? PJ. Vamos dividir esse trem aí, velho. Você canta uma no show que eu sempre vejo, que também é do Bruno Marrone, que fala assim, ó. É... Não sei... Dó. É dó. Talvez eu tenha sufocado o teu sentimento. Aê, chora. Não consegui sintonizar teu pensamento. Sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei. Será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? E apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Ilusão foi te amar. Só os apaixonados assim. Vai encontrar. E aí? Alguém que você ama. Desse alguém que só te engana. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Eu não sei. Será que eu me enganei o tempo todo com seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Que ilusão. Bora, calma, só os apaixonados. Regaça aí, Gerson Moraes. Tu vai encontrar. Metade onde saiu da outra da sexta base. E vai chorar. Só te engana. Vai aprender a viver e dar valor ao amor de quem te ama. Salve de palmas pro Gerson Moraes. Valeu, Caldas, bom demais. Obrigado, garoto. Ó,